Eu nunca peguei e falei assim: não, Zeca, me leva na gravadora, me leva no Zé. Não, ele me apoiou, acreditou no meu trabalho, mas se eu não tivesse. Garimpando, né? Correndo atrás, porque às vezes tem gente que liga para mim e fala assim: pô, faz por mim a mesma coisa que o Zeca fez por você. Eu falo: pô, bicho, tu tocou sete anos comigo. Você, <laughs> você pô, gravou, eu gravei é, cinco, seis sucessos que você me deu, você me deu cinco, seis sucessos. Aí a coisa fica mais fácil. Né? É, é bem, bem diferente. As né? pessoas têm muita. O Mumuzinho, por exemplo, Mumuzinho é um menino que eu pô, conheci <coughs> numa uma roda de cima numa garagem. Ele tocava numa garagem, Nossa, num mano. grupo chamado Trânsito Livre, né Ele era o cantor do grupo. Ele ia na casa da minha tia toda semana lá em Paz Miguel. Eu ia comer na casa da minha tia todo sábado. Eu ia lá pegar um negócio na dobradinha, um mó acho comidas de crioulo que a gente gosta. E a minha tia falava: Du, vem um menino aí. Escurinho veio aí, né? Falei, mano, é aí, mano. Não, ele tem um samba ali, tá sempre chamando você. Tem um dia que eu vou lá ver esse samba. Cheguei, quando eu vi, menino, porra. Diferente. Cantando pra caramba, tendo já aquela parada, porque o Munozinho tem um negócio de ator, né? Aí, pô, eu falei, cara, gostei. Chamei ele, ele foi meu meu vocal durante dois anos. Depois, cara, aquele trabalho, foi um trabalho que pra ele foi importante, que ele ajudou na casa dele, pagava uma conta da mãe, ajudava lá a família, pã um trabalho importante para ele e aí depois mano ele pegou e foi correr atrás do negócio dele até eu pegava eu falava assim meu filho vai por aqui vai por ali sempre ouvindo muito o que a gente falava sabe E eu acho que pô é a vida é isso cara você, Mas você não deu uma pegar... para pro cara hum, né não você... o cara pegou e curtou tra... através daquele trabalho ali o cara pegou e falou, ah, vou nesse caminho aqui também porque eu tenho o seguinte né tem a galera que é descansada a galera que é descansada eu mesmo vejo que na minha geração no cacique de Ramos, pô, tinha muita gente boa. Muita gente boa, e uma metade se, se mete na criminalidade, a outra metade se perde na droga, a outra metade vira 71, a outra metade vai preso, aí tem um pedaço que, pô, continua, aqueles que são mais centrados. E aí, poxa, a minha geração teve, teve muita gente que eu acho que teria que tinha até muito mais talento do que a gente, que cara. aconteceu, né? E o cara se perdeu cara se perdeu no meio da caminhada. Isso é muito complicado, porque a gente que anda em comunidade, a gente que, que anda em favela, eu não gosto nem de falar muito em comunidade, agora falar de favela mesmo. A gente que anda muito em favela, a gente vê realmente um desperdício muito grande de gerações a, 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 atualmente o que está acontecendo, um momento que a gente está vivendo de transformação na comunicação, nas relações pessoais, em tudo, é um momento, cara, que a criatividade... É uma coisa que é super importante. Se o cara for criativo, meu irmão, o cara entra na internet, o cara ganha dinheiro. Se ele souber minerar ali, ele vai pegar e vai ganhar um dinheirinho dele. Se ele souber é pegar e correr atrás e lapidar um diamante, né, meu compadre? Eu acho que a parada é por aí. É nesses momentos que a gente tem que procurar se superar e procurar fazer pelo, pelos outros, fazer pela gente aí, não é correria, né?